We must enter the Deep Wood, the impenetrable forest of the Shi. First, we need to find a guide to take us in. There is an abandoned village on the edge of the magical wood, and local legends say that this might be the entrance to the Twilight Realm. We are supposed to find the Fairy Knight there, a Seelie warrior who has chosen to live a human life. He could be a perfect guide for us. Caramba, galera! Bem-vindos a mais um vídeo do canal. Dessa vez para fazer mais uma missão de King Arthur Knight's Tale, Jornada no Bosque Profundo. Essa é uma missão da história, só falta essa, né? Eu vou estar levando o Sir Modred, eu vou estar levando o Merlin, o Sir Tristão e a Lady Isolda. Então vambora, tá todo mundo equipado, preparado e carregado. Simbora. Essa que parece ser uma missão difícil, hein? Missão da história. Só sobrou ela. Vambora. Wait, wait. Are you looking for your companion? He is wandering among the ruins. O quê? Nosso companheiro tem outro cavaleiro por aqui? Yes, a grim fellow. He had no quarrel with me. I hope that you'll let me leave in peace too. Quem era ele? Ele disse o nome? No, he didn't. He asked me about the Shi and the Sacred Circle and then just left. O Círculo Sagrado? It is an ancient shrine, built by the Shi folk. It stands on the brink of the Deep Wood. I've been taking care of the place since the village was abandoned. Aquela entrada para o Bosque Profundo? I don't know. I'm just a simple druid of the old faith. I keep the place clean and make the usual offerings. Os Shi são seus amigos? The Shi won't make friends with mortals. They wouldn't even understand the idea. They wouldn't hurt us druids, though. O que os Pictos estão fazendo aqui? They came at dawn. They must be preparing a ceremony in the Sacred Circle. I'll wait here until they leave. They can't stay forever. The Shi laws won't allow them. Espera aqui, vamos visitar esse seu círculo. I'll be waiting at the ruins. It's safer there. Ok, o velho vai esperar num lugar seguro. Eu tô sem poções de armadura. Eu só trouxe poções de vida. Não tenho ideia se eu vou conseguir poções de armadura. Vamos explorar mais pra cá, pro lado. Ô, louco. Iron skins. I want their pelts. Caramba, quantidade de inimigo, velho. Ready to fight. Tá, vamos entupir de armadilha aqui, né? Vamos entupir de armadilha aqui, né? E esperar. Esperar o inimigo vir pra cima, né? Tenho medo de vir pra frente e tomar flechada. Cadê o Merlin? What do you want from me? Merlin, meu caro. Pra cá. Merlin! Vem pra cá. Taca fogo aqui nos arqueiros, mata os dois. Nossa senhora, isso é muito legal. Isso é muito legal. Bom, o chefe vai bater nos amiguinhos dele. Taca raio em você. Tira a armadura. GG, mano. Cara, vem pra cá, Lady Isolda. Não tem como tacar nada neles com ela. Vamos só passar o turno, guarda-ponto. Eita porra, que bichos são esses? Caramba! Que bichos são esses? Awaiting your command. Morre. Tá, boa. Tá, vamos lutar aqui, né? A gente não vai pra cima. Drenagem de vida. Nossa, fiz merda, cara. Droga. Usei uma habilidade aqui errada. Não precisava ter usado. Tá, que pariu. Tá, vamos empurrar o cara pra lá. Vamos tacar uma ilusão bem aqui pra ele bater. Ilusão Cracolândia. Nossa, esses bichinhos são fortes. Nossa senhora.
Vamos avançar pra gente não ficar vendo todo mundo atacar, né? Beleza. Eles têm muita vida. Eles têm muita vida. Caramba, quanta vida eles têm, mano. Tá, vamos finalizar o maguinho dos caras aqui. Ready to fight. Tá, Tristão, mate o Tristão. Pronto, fica invisível. Eu adoro Tristão, mano. É o personagem mais legal do jogo. Vamos esperar aqui. Vou mandar umas casas e esperar aqui. Toma fogo. Pronto. O Mordred. Cara, eu vou vir pra cá. Com a Isolda e com ele, eu vou ficar aqui. Sinceramente. Não vou ficar andando pra cima de ninguém, não. Deixa eles virem pra cima da gente. O bichinho vai bater ou vai morrer? Ele tava atordoado. Não, o bichinho que apareceu vai morrer. Beleza? I am ready. None can stand in my way. Vamos vir aqui matar esse cara aqui com a Isolda. For Camelot. For Camelot. I can take them all. E vamos voltar pra cá pras armadilhas, né? I am ready. Acho que é melhor voltar pra cá. Lutar aqui em cima no high ground. Atrair os inimigos, né? Do que ficar num lugar só esperando tomar porrada deles. De qualquer forma, tem que matar esse cara aqui. O dragão não ataca na direção que eu quero. Só ataca... Vamos fazer esse cara que tá com raiva atacar o aliado. E vamos teleportar pra cá com o nosso caro Merlin. Eu posso vir pras costas desse verme e matar ele? Eu acho que sim, mas é o seguinte. Trap aqui. É bem melhor fugir. É bem melhor eu fugir. E lutar contra eles num lugar seguro. Vamos lá. Pisou na trap. Do jeito que eu imaginei. Ready to fight. Toma, otário. Trap aqui? Não. Pulo? Não vai dar pra bater. Se eu usar o pulo. Pra cá. Perfeito, mano. Tá dando tudo certo. Mata. Vem pra cá pra cima. Raio. Redução de armadura. Toma, morreu. Maravilha. Pronto. É isso, mano. Deu certo. Your Highness. Ok, vamos vir bem aqui matar esse cara. Caralho, Tristão. Tristão é muito forte, cara. Como é? Pode. I am here to serve. Dá pra congelar esse cara? Não dá. Vamos bufar. I am here to serve. Não dá pra atacar com Tristão, infelizmente. Your Highness. Mas dá pra ir pra longe e ficar invisível. Isso dá. I am ready. Bate. Churururu. Vamos andar um pouquinho. Tomamos um ataque de oportunidade. Esse cara tá imune, não tem nem o que fazer, mano. Vamos só parar aqui. Pronto, só passa. Vai bater na ilusão. Perfeito. Your Highness. Tristão, só vem, irmão. Ready to Bufa fight. Dano nele. Ready to fight. Blau. Matou. Cara, o Tristão é o mais forte, na moral. Hell, did I miss a good fight? Ô, louco, Sir Gawain. Sir Gawain, que surpresa.
The surprise is all mine. Knights of the New Round Table. What brings you here? Estamos procurando pelo Cavaleiro Férico. Você o conhece? You are talking about the she monster who thinks himself human. Oh, we go way back. If you came to hunt him down, you better not leave me out of it. Calma, só queremos conversar com ele. Ele pode nos orientar pelo bosque profundo. Ah! No she will ever assist you to enter that damned forest. You should have asked me, though. I've wandered inside once or twice. Parece que você sabe muito sobre o she. Of course I do. I've been hunting down otherworldly creatures for a while. Particularly these she bastards and their changelings. Acabamos de matar uns deles também. Oh yes, the Springborn are patrolling this part of the forest. Human children kidnapped, twisted and trained by the Seelie. For every child they stole from us, I swore to gut a true blood she. Seria uma companhia muito útil no bosque profundo. Caramba, mano, beleza, mais um cavaleiro juntou. Será que a gente vai ganhar ele pra recrutar ou alguma coisa do tipo? Então esses bichinhos que apareceram são crianças, né? Distorcidas e transformadas pelo Xi. Por essas criaturas. Caramba. Ah, I see something here. More things to plunder. Combate. Opa! Pera aí. Começa por onde, hein? Vamos começar por aqui, vai. Help! Save me! Please! Your Highness. Vamos vir pra cá. Sir Gawain. Time to feed the ravens. Awaiting your command. What's it gonna be? I am here to serve. Vamos lá. O Tristão vai ficar invi e vai comer Your Highness. O butico dos caras aqui. É isso. Your Highness. Nas costas, morre. For my Camelot. Tá bom. É, toma aqui raio. Awaiting your command. Deixa eu pensar aqui. Let me think. Mata esses caras aqui já com o dragão. Faz um aliado bater no outro. Pronto, o arqueiro bateu no amiguinho. Os demais ficam aqui. Your Highness. O Sir Gawain. Vamos bater aqui com ele, né? Feel the pain. Pronto, esse cara vai morrer pro fogo, pro sangramento, né? Your Highness. Ufa. Sword or sorcery? Uma Lady Isolda. Vocês aqui batem aqui. Nossa, que vantagem que é ter essa mulher no grupo. For my Camelot. Derruba. Awaiting your command. Tá, eu posso vir pra cá e matar esse cara aqui. Ué, não dá, mano? Como assim não dá? Putz, é 4 de dano. Oi, merda. Tá bom, não consigo atacar aqui. Droga. Tá, então vamos vir pra cá e ficar invisível. Pronto. Tomara que ele não ataque a gente aqui. Pronto, vamos ficar invisível aqui. Tirar a armadura desse cara. Pronto, tiramos tudo dele. We take everything from him. We took everything from him. Nossa, meu inglês é tão bom. Toma. Aê! Deu tudo certinho. Eita porra. Beleza, tem um caçador ali na frente pra gente salvar. Beleza, ele atacou 2 vezes. Morre. Ready to fight. Time to feed the ravens.
Your Highness. I am ready. Provoca todo mundo. What do you want? Vamos teleportar pra cá. Empurra você. Vamos usar a Saraivada, que é uma porrada nos dois. Beleza? Caramba, mano. Foda. Beleza? Próximo turno a gente vai apanhar, então. Boa, Tristão. Boa. Foi andar, morreu. Meu irmão, não tem... comigo não tem. Comigo não tem essa. Andou, morreu. Será que consigo sugar a vida com essa habilidade aqui? Deixa eu testar. Oh, funciona. Time to feed the ravens. Habilidade deveras boa. Vou matar esse cara aqui. I am here to serve. Saraivix, morre. For Camelot. Beleza, esse cara vai morrer no próximo turno. I am here to serve. Congela esse grandão. Vem até aqui, bate nas costas do desgraçado. Pronto. Cara, que grupo topzera, hein, galera. É um grupo muito foda. Quer dizer, topzera não, que eu não uso esses linguajares, mas... porra, que grupo foda, mano. Morreu. Manuscrito? Só item merda, hein? Vamos se curar aqui. Recuperar armadura. Time for some silent contemplation. E aí, meu amigo caçador? Ele tem uma família. Thank you for saving my family. Those Picts worship the dark gods. They wanted to sacrifice us to them. Quem é você? We are followers of the old faith. When everyone left the village, I stayed with my family. We help out a druid who also lives around here. Nós o encontramos. Você sabe como entrar no bosque profundo? You should visit the Sacred Circle. That's where the fairies come through. Very often these days. They don't harm us. Sometimes they even give us some relief. Bom saber. Bom saber, meu amigo caçador. Bom, salvamos o cara. Tadinho do cara, né? Eles iam matar a família dele inteira, esses Pictos. Iam exterminar a família do cara, coitado. Círculo sagrado. Cara, eu não quero ir nesse círculo sagrado agora, não. Ah, droga. Já era. The stone circle. Look. The Picts are draining the power of the she magic. Good. They may lure the she here. Ok. Avalonian rats. I can smell them. Their blood will please the gods. Sword or sorcery? Vamos tacar dragão aqui, brother. Não, peraí. O dragão não. Vamos atacar normal. Ou dragão? Atacar normal ou tá. Vamos tacar normal, vai. Pronto, esse aqui vai morrer pro fogo. Vamos fazer aquela parede. Pronto. Esse cara não passar. Vamos rushar nos caras que eles estão longe. Já rusha aqui. Ruxa, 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 ruxa. Corre, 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 corre. Fica aí, Envy. Fica aí, Envy, Tristão. Pronto. Tem que lembrar de ficar do lado do Sir Mordred por um motivo. Ele dá armadura pra quem tá do lado. Nossa, nuvem venenosa. Que desgraçada. Fez veneno. O veneno que trava meu computador. Olha.
Okay. Look, a true blood Seelie. What a lucky day. We need his untainted blood. Kill Nossa. Him. Nossa, inimigo. Beleza. Ok. Tá bom. Precisamos do sangue dele? Ok. Vou matar quem tá aqui primeiro. I am here to serve. Toma, congela. Awaiting your command. Cara. Nossa, Sir Gawain. Porra, Gawain. Sacanagem, mano. Your Highness. What's it gonna be? O fogo não vai pegar nos dois. Olha que sacanagem. O fogo vai pegar só ali. Tá, vamos matar esse outro arqueiro então, né? Vamos matar esse outro arqueiro aqui. O fogo não vai matar esse cara, sacanagem. Ready to fight. Tristão, pula aqui. Ok. Your Highness. Bufa. Bufa a gente, Lady Solda. Awaiting your command. Vou matar esse arqueiro aqui, né? É a melhor opção no momento. E vou me esconder aqui atrás. Aquela mulher vai me atacar, mas os outros não vão conseguir me atacar. E eu ainda posso usar um debuff aqui no chefe Picto. Pronto. Mato que tá no chão. Não vou sair desse negócio de veneno não, cara. Eu tô na vantagem, eu tô protegido aqui. Se eu andar é capaz de eu morrer. Vim pra cá. Então tá, vai. Boa, pegou os dois aqui. Nossa senhora. I am here to serve. Caramba, mano. Eu meio que me ferrei aqui. Cadê o Merlin? You must be really desperate. Vem pra cá, Merlin. Vou usar a ilusão aqui. Pra ver se eu não me ferro. Lembrando que os Seelie, essas criaturas, eles não atacam. Vamos impedir eles de passarem por aqui. Lembrando que os Seelie provavelmente vão focar os Pictos. Acredito eu. I am here to serve. Acredito que eles vão focar os Pictos. Pode ser impressão minha, mas estão em guerra. Vou passar por aqui, mano. I am here to serve. Tá, eu vou atacar, na moral. Tem que focar essa xamã aqui. Não vai dar dano. Mas a gente tira o escudo dela. Quem vai bater mais? Os daqui de fora. Vamos virar pra eles. Pronto. Um vai morrer. Pronto. Bloqueei. Deu certo.
Beleza, ela tá cega. Beleza, o chefe Picto. Ready to fight. O chefe Picto usou a habilidade aqui de defesa. Quer dizer, de ataque. For Camelot. No espírito, então eu acho que eles estão. Your Highness. Provavelmente se matando mesmo. Que é uma vantagem pra mim. What do you want? Aquele espírito provavelmente não vai morrer, né? I am ready. Teria que bater mais um pouquinho. Bate na bruxa, se ela andar, ela morre. Kneel before your king. Awaiting your command. Cara. Perish. Tem que bater, mano. Se não bater nesses caras aqui, eu vim aqui com o Modred, na moral. Tem que ir pra cima dos caras. Se não bater, a gente tá fudido. Derrubou. Nossa, derrubou no chão, que maravilha. Bom é que o Modred dá armadura pro cara, né? Faz a muralha de osso aqui. Pronto, passa o turno. Light wound. Boa, matou o chefe. Tadinha, bateu um cajado em mim. Ai, coitada. Ready to fight. None can stand in my way. Vamos tauntar geral. Beleza. É, filho da mãe. Ah. Eles têm aquela habilidade. Awaiting your command. Habilidade de. De dar aquela esquivada. Desgraçado. I am here to serve. Your Highness. Não! Não foi tão ruim assim. Eu não enxerguei direito ali. Vamos sugar a vida. Beleza? I am here to serve. Ela vai ter que andar. Your Highness. É bom que ela não consiga chegar onde ela quer. Let's see if ela não, né? O Picto ali. Vamos vir aqui com o Merlin. Pronto. Fogo. Fogo. Passa. Tá congelado. Your time to go, my friend. Tadinho do Modred. Aí ele andou, apanhou. Tomou, morreu. Era isso que eu tava querendo. Ai, vamos lá. Your Highness. Vou matar esse cara aqui. Cadê a Lady Isolda? Bufa o seu marido. I am here to serve. Dá pra pular aqui? Vamos pular aqui. A gente finaliza. You think I can't fight? Finaliza ele aqui. Ou larga ele aqui. Vamos largar ele aqui, né? Vamos colocar a ilusão aqui. Deixa ele atacar a ilusão e quando a gente ataca o. Lord Silly. Caramba, essa luta tá meio foda, né? I can take them all. Awaiting your command. Vamos vir até aqui com a Lady Isolda. Próximo turno a gente faz alguma coisa com ele. Your Highness. Feel the pain. Desgraçado. Só passa o turno, mano, que não tem ponto.
It hurt. I am injured. Nossa senhora, cara, quanto dano. Your Highness. Congela. Toma. Congelado você não pula, né, verme? I am ready. Congelado você não pula, né, verme? Pronto. What's it gonna be? Mata esse cara aqui de uma vez. Caramba, que luta foda. Todo mundo perdeu bastante vida. The entrance to the deep wood of the Shi. Pathway is blocked. But we can open the gate. We already have the untainted blood of a Seelie Lord. Now, we just need the blood of an Unseelie. Como podemos atraí-los para cá? Us? We can't. But the Druid called the Seelie here to get rid of the picks. He can surely call the Unseelie too. Ah, o Druida vai chamar os caras. What have you done? Savages! You are worse than the picks! Ele tem razão. Pare de se lamentar e faça o que o Sir Gawain diz. Call the Unseelie. I know you can do it. But we need a true blood, not some twisted changeling breed. E não tente nos enganar de novo. No, we shouldn't call them here. The Unseelie court is cruel and cold. Contra nós o desafio vai ser bem maior para eles. Or perhaps we should just desecrate their precious shrine, piss on their statues or smash it to rubble. Would they come then? Caramba, você é mesmo louco, Sir Gawain. No, no. What a cruel and terrible idea. They would send an army. And this shrine is a sacred place. I'll do what you want. I'll call them. Ótimo, eu aviso quando estivermos prontos. Beleza. Então o druida vai ajudar a gente na base da ameaça, coitado. Ok, a gente precisa se recuperar, né? Rest and recuperate. Tá, armadura. Vamos recuperar a armadura? Recuperar a armadura. Resting is over. Vida. Pronto. Only untainted sea blood can open the pathway into the deep wood. This is their law. Mas você achou outro caminho, não achou? Ha! Those inhuman creatures will never understand our way of thinking. Of course I know how to bend the rules. All we need is some drops of she blood from a Seelie and an Unseelie. And I mean fresh blood. Tem certeza que vai funcionar? It's not the first time I've sneaked into that accursed deep wood. Yes, it bloody well works. Veremos. Então esse Sir Gawain tá acostumado a entrar no mundo dos Seelie e sair, né? Olha, um tesouro. Eu não sei se a pronúncia é Gawain ou Gawain. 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 Se o G é mudo. Ah, I see something here. Mais tesouro. Olha, acho que o melhor lugar pra gente lutar é aqui embaixo, não é? Ou ali em cima é melhor. Deixa eu ver. Tem inimigo aqui, mas eu não sei o que é. Ah. Tá. Tem uma fogueira pra... Não, não é fogueira que tem aqui não, mano. Tá, vamos ver aqui. Ah, tem um santuário ali em cima, aparentemente. Acho que esse é o melhor... Ready to fight. Esse é o melhor posicionamento pra começar. Vamos começar aqui com o Tristão. Pronto. Tá debuff aqui. Já para aqui o turno. Porra, não consigo acertar quem eu quero com o dragão. Meio que não tem como acertar. Vamos esperar eles alinharem-se na nossa frente. Que aí a gente... Aí a gente ataca eles. Eu não vou congelar aquele cara não, mano. Se eu congelar ele, ele não vai atacar o aliado dele. Agora que eu fiz a macumba. Vamos só passar o turno, então.
Vamos bater nesse cara aqui. Bate nesse cara aqui. Vem pra cá e fica invisível. Cara, ele se curou, mano. Desgraçado. Droga, cegueira. Beleza, eu vou pegar quem ficar atrás. Quem ficar atrás, eu vou pegar. Cadê o dragão? Let's see if I could help. Não, vamos atacar quem tá atrás. Sinceramente, dá mais dano quem tá atrás é melhor. Ready to fight. Vamos tauntar todo mundo. Pronto. Kneel before your king. Derrubamos no chão. Volta pra cá. Tô cego, mano. Cegueira é um problema. Let's see if I could help. Vamos dar um Overwatch aqui. Quem vier pra cima vai apanhar. Agora o Tristão. Acho que é melhor vir aqui embaixo. Bater em quem tá no chão. Eu acho que alguém vai me bater aqui, mano. Pera aí. I am ready. Ready to fight. Acho que eles vão me matar. Passar e vamos rezar. O problema é que eles batam no, na ilusão ali, né? Não em mim. Attack. Attack. Beleza. Awaiting your command. I am ready. Tá, vamos lá. Hit kill. Ready to fight. Ufa. Your Highness. Cadê o Merlin? Sword or sorcery? Melhor o Merlin vir pra cá pra trás. Não, Merlin é muito. Tá, vem pra cá, Merlin. Pula esse aqui. Pronto. Se protege com a parede aqui. É o jeito. Tem muito o que fazer aqui. Tá com raio aqui. Tô cego. Posso atacar, né? I am ready. Eu até poderia, mas é uma... Isso, sem tamanho atacar. Vou chupar a vida em área. Nossa, enchi a vida quase toda. Nossa, que habilidade roubada. Eu não tinha ideia que essa habilidade era tão roubada assim. I am here to serve. A Invi. Eu não tenho como ir pra cima e stunar, né? Your Highness. Vamos provocar. Ah, não pegou, mano. Ah. None can stand in my way. Derruba. Ready to fight. Pegou, mano. Me afobei. Tá, vamos dar o Overwatch aqui nessa direção. Dá nessa direção aqui também. Caralho, que merda, hein? Ele sempre se cura, mano. Cai no chão. You're still standing. Heal yourself. Merda, Mordred perdeu metade da vida. I am ready. Your
Your Highness. Morreu. Caramba, cara. It's all over now. Que combate fodido é esse, cara? Não valeu a pena, não. saque concedido. Ué, como assim? Ah, loot. Pensei que fosse dar alguma outra coisa. Acessório. Armadura, não. Eu queria isso, não. Eu queria um buff. Eu queria... encher vida, sabe? Não veio o que eu queria, não. Tem inimigo aqui? O que esses inimigos estão fazendo aqui? Human blood. I am thirsty. Mano, não que... caramba! Eu não queria ter vindo aqui, não. Desculpa. Ah, meu Deus do céu. Mais inimigo agora. Do you need any wise words? Ué, mas por que que a armadilha de osso tem um... Tá bom. Vamos fazer ela aqui. Eles vão ter que vir por ali. É o único jeito deles passar. Joga uma trap bem aqui no meio. Vem pra cá. Eu vou ter que ir pra cima dos caras. O Tristão. Vai ter que ser tipo... missão impossível. Congela. Pra cá. Pra não tomar porrada. Tira a armadura do grandão ali. Passa. Vem pra cá. Não, vem pra cá pra frente. Você ganha a armadura do Sir Modred. Ah! Apareceram os bichos. Apareceram mais bichos. Já sei. Meter raio. Vou meter raio em quem tá perto, mano. Se a gente deixar... se a gente deixar os nossos aliados perderem vida, vai dar muita merda. O que você quer? Vamos vir pra cá com o Merlin. Porrada. Pra cá. Tomara que a gente não apanhe. Sinceramente. Tô rezando pra gente não tomar uma porradona e... awaiting your command. Vamos vir aqui. I am here to serve. Bufa. Ready to fight. E, cara, corre pra cá. É a melhor coisa que a gente faz aqui, mano. Ficar ali é burrice. Tá, vamos dar habilidade de ilusão aqui. Os bichinhos vão fazer a festa ali. Beleza. Eles também bateram nos bichinhos. Tá bom. Dá debuff aqui. Toma. I am here to serve. Vou pensar aqui. Kneel before your king.
Dá pra acertar esse cara e congelar ele. Dá pra congelar o bicho também, mas eu prefiro congelar esse cara aqui. É melhor do que deixar solto um inimigo que pode ficar invulnerável. Vou jogar dragão aqui. Não, o dragão vai matar. Tem que ser aqui. Putz, mas aqui o cara tá imune. Ih, cacete. Tá, então vamos dar debuff nos caras. Putz, o cara tá... Ah, fiz merda. Merda, fiz merda. Eu sou um merda, galera. Tá, vamos tacar dragão aqui, então. A gente vai ter que lidar com esses bichinhos agora. Time to feed the ravens. Ainda sobraram do... What's it gonna be? Vamos lá. Dá o TP, Merlin. Your Highness. Bate. Vamos bater nesse bicho aqui agora. Awaiting your command. Vamos stunar esse desgraçado aqui, pra ele não bater. Pronto. Congela ele. Vem pra cá pra trás. Vem pra cá pra trás. Passa o turno. O Modred também. Dá aquela porrada nos dois. Feel the pain. Onwards. Será que o Merlin mata alguém, mano? Será, Merlin? Olha, eu acho que ele morre pro sangramento. Ready to fight. Não sei se o Merlin consegue matar, mas... For Camelot. Caramba, mano. Awaiting your command. Tristão mata. Vamos sugar a vida. Nossa, mano. Suga a vida de aliado também. Eu não sabia. Ele suga a vida de aliado também. Caraca, eu não tinha ideia, mano. Que filha da puta, velho. Sugou a vida dos amiguinhos em volta. Putz, eu pensei que eu ia só encher minha vida, tá ligado? What's that? Que droga. Let's have a look. Vamos lá, vamos fazer a missão de lutar contra esses bichos que vão aparecer aqui. Safado, mano, esse Tristão. Chame-os! Chame-os agora! Para que a gente não tome no rabo. Agora, Port. Smell human stink. This whole place reeks of their sweat. Que isso, mano? Esses são os Ancili?
I am ready. Do you need any wise words? Tá bom, pera. Your Highness. Tristão, meu caro, começa aqui. É o assassino, né? Fazer o quê? What do you want? Os outros começa atrás, mano. Ready to fight. Os outros vão vir pra cá. Vim pra cá com todo mundo. Ready to fight. Não tem o que fazer, não. Vem pra cá com todo mundo. Tá, é o seguinte. Taca raio aqui. Obrigado aí pela defesa. Tira a armadura desse cara. Congela. Beleza, se fudeu. You must be really desperate. Tá, eu queria acertar a mulher aqui, mas eu não vou acertar. Provavelmente eu não vou conseguir acertar ela. Não tem como não. Droga. Opa, tem como acertar esses dois aqui. Vamos lá. Pronto. Faz uma ilusão bem aqui. Pra eles baterem aqui. Knock, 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 heaven's door. Não sei porque eu lembrei dessa música. Tá. Seguinte. O Merlin tem que vazar, cascar fora. Perna pra quem te quero, vamos vir pra cá. Se o Merlin ficar ali, ele tá fudido, mano. I am ready. Tá, eles têm uma percepção muito alta, olha isso. Eles revelam o Tristão chegando. Nossa, cara, que merda. Vamos só passar então, mano. Não tem o que fazer não. Passa. Passa. Vamos vir pra cá, pra trás. Na real não, vamos vir pra cá, pra trás. Sinceramente. Vem pra cá, fica aqui. Não tem o que fazer, mano. Eu tenho que fazer todo mundo descer. Ao invés de ir pro outro lado, onde o Tristão tá. Boa. Ela usou tempestade de gelo, uma habilidade em área. Não, não puxa ela não. Caramba, puxou a mulher pra cima. Desgraçado. Waiting your command. Caramba, tamo fudido. Your Highness. Cadê o Tristão? Vou matar esse bicho aqui. Puxou minha mulher, cara. Puxou minha mulher, irmão. Qual o seu problema? Eu tenho 2 de movimentação e 3 de ataque. Eu não vou conseguir fazer muita coisa aqui, não. Deixa eu vir pra cá, que é onde tem um safe spot aqui, né? Tem como virem aqui me machucar. Vamos só passar, então. Um alcance de 2 casas. Eu recupero vida 100% dano causado. Agora eu li a habilidade direitinho, tá. Cadê o Merlin? Do you need any wise words? Nossa, o Merlin tá... Tem que matar aquele lá que arremessa machado. Pronto. Ataca o aliado. Pronto, fizemos certo aqui. Caralho, mano, que raiva! Não dá pra acertar o cara, agora dá. Tá de frente. É muito chato isso. Passa o turno que a gente tá sem ponto. Vou bater nesse cara aqui. Putz, mas aí ele vai me bater. Eu fiz merda. Eu devia ter deixado ele bater no amigo. Agora ele vai me bater. Tá, mas ele não... Aí ele usou o puxão de novo, cara. Tá merda, hein? I am here to serve. A tempestade se moveu pra cá. Tá, vamos bater aqui. I am ready. Bufa o Tristão pra ele bater nela. Ready to fight. Não vai matar? Não é possível. Your Highness. I am here to serve. Matou. 2 ataques, conseguiu matar. Caramba. Não ia matar, não. Your Highness. Take them. I am ready.
Congela você. Time to feed the ravens. You must be really desperate. Pronto, acabou. Cara, que batalha foda. E eu pensei que aquela batalha tinha sido foda. Now take the blood and paint your armor with it. When you reach the gate, the pathway will open for you. Ok, vambora. Isso me soa insano, mas confio em seu conselho. Seguinte. Tamo bem, mano. Tamo bem. Só o personagem que veio com a gente apanhou. Até agora, de Mordred também. Welcome to the borderlands between Avalon and the She-Realm. We must find the gate to enter the real Deepwood here. I know where to look. The She built a whole sanctum around it, so it would be hard to miss it. Ok, então... tá, tem um corpo bem aqui, né? Olha isso aqui. A Wetterbreed, a changeling warrior of the Unseelie. He was killed by a blade. There's another corpse. This is my lucky day. Someone is killing the unseelie wretches of this wood. It should have been me. I recognize the rune signs. That man was from the retinue of the unseelie witch who we killed. It looks like someone was luring them into a trap. Ô louco, tem um cara matando eles. Caramba! Hell, it's the fairy knight. Sir Gawain. The knight who never learns. You are not welcome in this forest. Espere, você é o cavaleiro férico. Temos que conversar. I am happy to talk with the knights of the round table. I've been expecting you. But you arrived here with the slayer of my people. Então peço a você que perdoe. You'd better not. What he did cannot be forgiven. But as a proof of my goodwill, I'll leave your friend alive. Caramba! This time. Beleza. Você tá caçando os Unseelie? Yes, but there were too many of them. I saw you on the other side of the gate, and I knew you need some help. Just as I need some here. Explique-se. Not now and not here. See you again in the deep wood. Espere! Caramba, ele foi embora, mano. Filho da puta. He is a she, but he was exiled by his own because of his love of mankind. Whoever he is, I am hunting his kind, so he is still my enemy. Uhum. Acredite, sei como é o destino. Bom, seguinte, mano. A gente tem que recuperar... armadura, cara. Que a gente tá apanhando demais. Time to get up, knights. Estamos apanhando demais, galera. Demais. Estamos perdendo muita vida. Muita vida. She are not united. The Seelie Court and the Unseelie Court rule over them. They are not enemies, but desperate rivals. Olha. Acenda as lanternas. A beacon of hope. The She lanterns of wisdom are still glowing in the darkness. Vambora. Então esses povos estão se matando porque eles não são unidos também, né? São governados, mas não são unidos. Step back, children of the moon. Your stubbornness is intolerable. Talk as much as you want, but if you move, you'll die. Caramba! Os caras estão se matando! Olha lá, a treta rolando, mano. Eu não sei quem bater. Eu não sei quem eu devo agredir. Eu acho que eu tenho que bater nos de longo alcance, né? Nos que estão arremessando machado e tudo mais. São os... parecem ser os mais problemáticos. Matei o espírito da primavera. Cara, acho que eu não vou pra cima não, na moral. Não, vamos pra cima sim, vai. Tem que ir pra cima, não adianta. Vamos tacar fogo aqui nos merda.
Nossa, o do meio nevoeiro, parece que ele é resistente a essas paradas. A fogo e tudo mais. Tá, vamos proteger o Modred. Quem tiver que vir pra cima vai ter que ir pra lá mesmo. Olha isso, mano. Olha isso, passou aqui e vai ser revelado. Olha essa merda. Tá, vamos vir pra cá. Aqui parece que eu não vou ser revelado. Parece, né? Beleza, eu tô protegido aqui. Ah, tá bom, vamos vir pra cá. A gente tá se metendo numa briga que nem é nossa, né? Pra falar a verdade. Vamos só passar, então. Tipo assim, passa. Vamos avançar. Eles estão se matando enquanto a gente avança. Beleza. Aquele do meio... I am here to serve. Pera, invernal, outonal... Tá, eles vão se matar. Esse invernal e esse outonal. Kneel before your king. Não vou nem bater, mano. Awaiting your command. Cavaleiro do Verão, nevoeiro. Será que consigo vir aqui, bater nesse daqui? Awaiting your command. Vamos bufar o Tristão. I am here to serve. Aqui gasta o mesmo tanto de ponto. Aqui gasta um a mais. Tá, vamos vir pra cá. Boa, morreu. Vamos vir pra cá. Não dá pra ficar invisível de novo. Droga. Vamos vir pra cá pro lado. Caramba. É... O Sir Gawain. Tá, vamos fazer uma loucura aqui, galera. Seguinte. Mata esse... Esse outonal aqui. Vem pra cá. Eu vou ter que fazer isso. Porque, tipo assim... Se eu deixar esses bichos muito solto, dando dano em área, eu vou me prejudicar demais. Eu tenho que fazer alguma coisa em relação a isso. Vem pra cá com o Merlin. Dá o debuff... Outonal, Cavaleiro do Verão. O do Verão é inimigo, né? Então dá debuff nele. Ele atacar o amiguinho dele. Pronto, eu não posso atacar porque eu fiquei sem ponto. Droga! Droga! Pô, ele bateu nas costas do amiguinho. Boa, matou o amigo. Perfeito. Do meio, tá invulnerável. O cara esquivou, mano. Toma. Bate. Esquivou. Cara, esses caras são fortes. Eu tenho que tirar o chapéu aqui. Your Highness. Bate nesse cara aqui. Vou provocar os caras daqui? Não vale a pena, né? Melhor bater. None can stand in my way. Vamos bater nesse cara aqui? Ready to fight. Ué, não posso bater? Ah, não terminei o turno invisível, cara. Olha a merda. Sword or sorcery? Tá bom. Tá bom, não consigo bater. Awaiting your command. Será que consigo congelar aquele ali? Vamos tentar congelar esse aqui. Funciona. Maravilha, cara. Vamos só passar o turno, mano. Nossas habilidades estão funcionando por enquanto. Vamos fazer um negócio de osso aqui. Pronto, se fudeu, irmão. Quero ser detectado, não. Pronto. Bate, bate no de gelo, bate. Bate. Boa. Quase matou ele. Puxou. Muito foda, mano. Eles se matando é uma coisa muito foda, mano. Essas habilidades deles é muito legal. Tá, deixa eu ver uma parada aqui.
Explosão gelada. Não, quando ele morre, ele congela todo mundo. Ready to fight. Não. Tá. A Lady Isolda. I am here to serve. Die! Nossa, mano, peraí. None can stand in my way. Quando ele morre, ele explode os outros. Será que se eu empurrar ele pra longe, ele não explode ninguém? Aê, não explodiu ninguém. I am here to serve. Caramba, que sorte, hein? Que sorte. I am here to serve. Caralho, ainda bem que eu sou inteligente, né, galera? Porra. Você que tá nesse canal tá apenas pela minha inteligência. Ready to fight. Eu conheço. Conheço o nível dos meus inscritos. Congela esse cara aqui. Esse cara vai dar problema. Bufo Tristão. Your Mano, Highness. Arregaça. Pronto. Metade da vida do cara foi embora. E o veneno vai dar dano pra caralho nele. E ele vai dar pouquíssimo dano na gente. Time to feed the ravens. You must be really desperate. Morra! Nojentinho! Tá, seguinte. Toma! Caralho, empurrei ele, mano. Não sei se eu fiz merda. I can take them all. Acho que eu fiz merda. Tá, deixa eu dar um debuff nesse cara aqui. I am ready. Sir Gawain Gorlami. Quem assistiu Bastardos Inglórios aí, hein, galera? Beleza, eu consegui provocar. Deu certo. Meu intuito é provocar o diálogo. Eu só queria... Morreu, tentou andar, se fudeu. Aê, caralho, que batalha foda, mano. That was a hell of a good fight, my friend. Concordo, Sir Gawain. Porra. Ai, que batalha foda essa, mano. Quase que a gente foi congelado pelo bicho que a gente matou, mas a gente foi mais inteligente. Nós fomos mais inteligente. Tá, agora é o seguinte. Tem mais um caminho pra cá, né? Parece que é... Não, é pra cá. É pra seguir por esse caminho aqui, aqui. Mas vamos... Vamos vir por aqui e ver o que tem. This unearthly forest is a borderland between the kingdom of man and the kingdom of the she. Tem pra cá. Olha uma esfera. Opa. Oh, fuck. Estamos cercados. Intruders. Mortal prey. How dare you? I'll give you a painful death. Caralho. Tá, seguinte. Tamo fudido aqui. Tamo fudido, galera. Seguinte, vamos pra cá. Esse aqui tá derrubado. Caralho, o que a gente faz aqui? Pera aí. Tá, o alcance do pulo é muito grande. Dá pra fazer uma baguncinha aqui. Dá pra fazer o Mike da SWAT. Your Highness. I am ready. O negócio é bater. Morreu. Caralho, deu muito dano isso aqui. Eu tenho que ir pra cima desses bichos aqui, mano. Vamos pra cima deles. Vamos sugar vida. Pronto, suga 7 de vida. Vai ter que ser assim. É, congela esse aqui. What's it gonna be? Porra, eu queria tacar fogo aqui, mano. Já não vai dar. Será que consigo tacar fogo nos três ali de trás? Consigo. Boa, dragão. Você bate no seu amiguinho. Ready to fight. Maravilha, mano. O muro da perdição. Faz o muro aqui. Pronto, vai ter que atacar...
Ah, não, eu sou burro, eu devia ter feito um muro no meu aliado. Your Highness. Pro meu aliado ganhar o bônus de defesa, olha a merda. Tá, vamos lá. Ai, me empurrou, mano. Caralho, Tristão. Tomou uma surra. Tá, vamos vir aqui dar armadura pro Tristão. A gente não consegue bater. Porque o cara tá bufado com aquela parada da Nébula. Demônio do gás oculto. You think I can't fight? Matamos o desgraçado. Cara, eu não quero que o Tristão morra. Vou fazer uma parede atrás dele aqui. É o melhor que a gente pode fazer. Vem pra cá. I am ready. Pra cá, Marlin. Marlin! Bater, mano. Lady Isolda. Ah, vamos vir pra cá, pra trás do cara aqui. Do bicho aqui, pra ver se muda alguma coisa. Beleza, ele empurrou, bloqueei. Boa. Isso é o que eu chamo de reduzir o dano. Ai, caralho. Mano, não queria isso não. Não queria apanhar não. Tá, vamos lá. Morre. Morre, cracudo, dependente químico. Congela. E arranca toda a armadura do desgraçado no processo. Bufa o Tristão, bufei o Merlin. Puta merda. You must be really desperate. Tô realmente desesperado, you, Merlin. Before your king. Taca dano esse cara aqui. I am ready. Pronto, maravilha. O Tristão. Cara, o Tristão é forte, hein? Merda. Vamos voltar pra cá. Ready to fight. Vamos vir pra cá. What do you want? Morre! Morreu mesmo. Tá, lembrando. Esse inimigo aqui no meio, cara. Ele vai explodir quando morrer, né? Não bate ninguém não, filho. Ai, caralho. Your Highness. Countei ele. I can take them all. Tá, dá o debuff no desgraçado. I am ready. Tá, vamos fazer o seguinte. Vem pra cá você. Ele vai ter que andar até o Gawain. A gente faz o seguinte. Ufa aqui. Tá calafrio nele. Your Highness. Dá pra bater? Dá. Tomara que ele... Tomara que ele não exploda na gente. Time to feed the ravens. Tomara que ele não exploda na gente e arranque metade da vida, mano. Vamos lá, vai. Vamos só passar aqui, né? Ele vai passar aqui, vamos lá. Boom. Attack. Ai, ai. Let's count the bodies, shall we? Caramba, congelou. Congelou o Mordred. O que a gente ganha apertando aqui a esfera? 50% de XP pra todo mundo? Ah. 50 de XP, né, no caso. Todo mundo ganhou, bom. Yes, that's it. Just follow the pathway. It leads to the gate of the She-Rev. Tá, vamos lá. Dá pra ter esquipado essa luta passando por aqui. Tá, seguinte. Vamos recuperar a vida, mano. É a batalha final, então eu acho melhor recuperar a vida do que recuperar a armadura. Vamos tomar poção com o Sir Tristão. Bom, essa poção que a gente tem de verde de dano eu vou guardar pro final. Aquela é a passagem secreta. Here we are. This is the She Sanctum. Before we get any closer, you need to hear some important details. Tô ouvindo. This gate is different. It's, how shall I put it? It's sentient. It can even speak.
You might think you're talking to a spirit, but it is the manifestation of the gate. Ok. Um portão senciente, conte mais. I'm not a sage. I know all this because I met some wise people. The gate is smart and it's aware of what we did. According to the rules, it must let us through. But it will try to make it as difficult as possible. Entendo, vamos falar com ele. Wait, one more detail. The most important. When you talk to the spirit, make it short and use commands only. Ok, vou manter isso em mente. Quando for falar com o portão, use só comandos. Beleza. Caramba, que legal. Why did you summon me, mortal? Who are you? Are you a friend of the She? Abra o portão. Obedeça a minha ordem e abra o portão. Chega de conversa e abra o portão. Parta, agora. Funcionou. Caramba, se a gente tivesse falado qualquer outra coisa, ele não teria aberto o portão. Nossa, tá cheio de bicho, cara. Tamo fudido. O quê, mano? Não é possível. Mate o guardião do portão. Quem é o guardião do portão? Ou os guardiões? Dama do verão... Espírito do Verão. Alvorante. Tem arqueiros pra cá. Tá, seguinte, galera. Vamos correr pra cá. Aqui parece ser mais fácil. Tem inimigos mais fracos ali, aparentemente. Aparentemente eles são mais fracos. Vamos lá, bate no seu amigo. Mago ordena. Ossos, me protejam. Vamos passar o turno. Vamos correr pra cá com a Lady Isolda. Eu tô com medo de tomar porrada dos caras ali pelas costas, ficando aqui. Esse aqui vai... Ready to fight. Esse aqui vai comer o rabo do meu personagem. É melhor a gente só pular e vazar. I am here to serve. Ready to fight. Vem pra cá. Vamos lutar dando a volta. Acho que o segredo aqui é lutar dando a volta pra gente não se fuder muito. Vamos só passar o turno pra não apanhar. Nossa, que é isso aqui, mano? Esfera brilhante, imunidade a fogo, imunidade a derrubada. Nossa. Eu tô com medo dessas criaturinhas aqui que apareceram. I am here to serve. É, vamos congelar esse merda aqui. Pronto, você não vai vir pra cima de mim, seu desgraçado. Kneel before your king. Toma raio. Vem pra cá. I am ready. Ah, vem pra cá também. I am ready. Merlin, meu caro. Pronto. Fizemos aqui a parada. Passo o turno. Eu poderia ir pra cima deles igual um louco. Tipo, muito louco. Vamos vir pra cá. Eles não estão vendo o Tristão. Então vamos ficar aqui. Vamos continuar correndo, mano. Eu não vou
Matou. Oh, fuck. Revelou o Tristão. Mas não tem problema. É, mata essa arqueira, Tristão. Awaiting your command. Falando em arqueiro, é uma classe que a gente tá sem, né? Tipo assim, eu tenho a Lady Jindraine, mas eu não tô usando ela. Faz umas missões que eu não uso ela. Your Highness. E eu sinceramente não me lembro por que eu não tô usando ela. Ela é boa. Congela esse cara aqui. Sir Gawain, vem pra cá. Esse cara curou todo o dano que a gente deu? Não, não curou não, impressão minha. Vamos vir pra cá. Vamos atirar na arqueira. Bola de fogo. Bola de fogo. E vamos proteger nossos aliados com a muralha. Pronto, o inimigo vai ter que correr pra cima da gente. Otário. E... tá. Esse inimigo é o quê? É um cavaleiro do verão. É aquele que é chato. Esse aqui é mais chato ainda, esse espírito. Esse é o mais chato. Vamos só passar, mano. Ele andou muito, cara. Ele andou muito. Ah, não. Cegueira em mim, não. No Tristão, não, cara. Ah, eu ia bater. Vou bater como agora, mamãe? Mamãe, eu tô cego, mamãe. Tá, esse cara aqui não morre. What do you want from me? Mata. Boa, mago. Mago Merlin. Pra cá. E faz a parede de ossos bem aqui, mano. Vão ter que dar a volta ou bater na parede. Cara, sacanagem isso aqui que fizeram comigo, mano. Na moral. Eles cegaram o cara. Dois turnos. Aí é foda. Aí você tá de sacanagem comigo, né? Eu vim pra cá. Tá de putaria com a minha cara, né? Sword or sorcery? For my Camelot. Pronto, esse aqui vai dar a volta. I am here to serve. Ready to fight. Tá, vem pra cá, Sir Gawain. E você vai fazer o seguinte. Não vai fazer nada, né? Melhor ficar parado. Melhor ficar parado, na moral, peraí. None can stand in my way. É melhor ele não fazer nada. Melhor ele só ficar parado aqui mesmo. Igual a Lady. For my Camelot. Lady Solda, fica parado aqui. Awaiting your command. Dá porrada. O cara desviou. Eu sabia que ele ia desviar, era meio óbvio. Sword or sorcery. Caramba, que merda. Tá. Awaiting your command. Era meio óbvio, né? Tá, vamos vir pra cá com ela. Tamo protegido. E é isso, mano. Deixa ele ali tancando. Steal yourself. Aê, eles estão batendo nos ossos agora. Cara, ele foi direto no Merlin. Que covarde esse cavaleiro do verão. Ele foi direto no Merlin, esse cavaleiro do verão. É um covarde mesmo. I am ready. Congela. Bufa todo mundo. Tá, isso aqui vai durar dois turnos. Vamos tauntar geral. Boa, ele vai ter que virar em mim esse merda agora. Cara, 80% de chance, mano. Tá, vamos lá. Ah, cara. Ah. What do you want? Eu precisei fazer isso, galera. Precisei fazer, mas tudo bem. Não tem problema em errar, não. Taca fogo aqui. Taca fogo aqui nos caras. Bom, o de trás bate nos amiguinhos. Então, de costas, é a melhor opção no momento. Tristão, meu caro, você não tem ponto pra bater. Só passa, né? Cadê o Modred? For my Camelot. Taca raio nesse aqui. É fraco. For Camelot. Pronto.
Boa, bateu no amiguinho. Tomou. Nossa, mano, choveu fogo. Caralho, o Mordred está todo fodido. Se eu andar, eu vou apanhar. Pera aí. Your Highness. What do you want? Vamos fazer o seguinte aqui. Tem jeito de ajudar o Mordred, né? Pronto, bate aqui em você. Time to feed the raven. Pronto. Funcionou. Ajudamos nosso caro Mordred. Tomara que eu acerte esse ataque. Pronto, acertei. Eu podia ter errado porcamente esse ataque e não ter dado dano nenhum, mas eu acertei. Morre. Esse cara tá morto. Tem nem o que fazer esse cara aqui. Só dar um overwatch aqui. Tomara que esse cara não bata em mim, mano. Vou ficar muito triste se esse cara bater em mim, sinceramente. Se esse cara relar a mão em mim, eu vou ficar triste. Se triscar o dedinho em mim, vou ficar muito triste. Eu vou ficar muito triste. Faz mais parede aqui pra ninguém passar. Pronto. Pô, ele bateu na mulher, mano. Pô, ele bateu na... Cegueira de novo! Aí é sacanagem, meu bom. What do you want? Meu nobre. Meu nobre. Awaiting your command. Porra, meu nobre. Porra, meu nobre. None can stand in my way. Tá morto. Vai morrer pro... A explosão, sei lá o quê. Do fogo do inferno. Ready to fight. Tá, vamos fazer assim. Andar aqui. Se eu andar, eu tô fudido. Caralho, mano. Ready to fight. Esse jogo é troll. Toma. Morreu. Awaiting your command. Nossa, foi super boa essa daqui. Tá, vamos vir aqui sugar a vida deles e depois correr. Pronto, enchemos a vida. Maravilha, ó. Gostei dessa habilidade do Tristão. Passa aqui o turno. Mata essa esfera brilhante. Que eu nem sei o que ela faz de verdade. Acho que ela só dá dano. Ela deve ficar batendo na gente, essa esfera. Tá, vamos buffar a armadura no amiguinho aqui. Tá, e o Merlin corre, né, Merlin? Vai fazer o que aqui, mago? Vamos fazer a parede aqui. Nossa, eles estão presos agora. Enquanto isso, a gente tá salvo. Ou eles vão bater na parede. Tiveram que bater na parede. Maravilha. Ai! Caralho, dano alto da porra. Awaiting your command. To hell with you. Pronto, morreu. Puxa. Todos os bichinhos vão ter que bater na parede ou em mim. Let's see if I could help. Tá, esse bicho aqui é imune a fogo, esse que tá voando, a dama do verão. Ela tem escudo de fogo, ganha ponto de vida. Nananana, tá. O atacante perde vida. Ok. Ela tem uma cura em massa.
Me parece ser roubado isso aqui, mas vamos vir pra cá. Eu acho que ela não vai perder vida porque ela é de fogo. Vamos ver. Vamos ver se ela perde vida com o meu ataque do dragão aqui. Ela perde vida sim, mano. Quem não perde vida são os bichinhos ali que estão embaixo. Vamos dar calafrio nela. Pronto, menos ponto pra ela. Se fudeu. Vamos passar o turno. Passa o turno também com a Lady Solda. Dá vulnerabilidade. Nossa, dei vulnerabilidade sem necessidade, né? Já tinha. Eles não tem como atacar, mano. Acho que o Tristão consegue dar um dano fudido neles. Vamos bater nessa arqueira. Your Highness. I am ready. What do you want? Caralho, é muito dano, mas ela não vai. Vamos fazer do lado dela aqui. Pra onde é que eu vou aqui, mano? Onde é que eu vou, irmão? Irmão? Ô, irmão? Eu não quero ter que dar a volta aqui. Vamos destruir um osso aqui desse daqui? Uns dois. Pronto, no próximo turno a gente bate nela, mas vamos vir pra cá. Pra ficar invisível. Desgraçada. I am here to serve. Onwards! Cara, vamos ter que enfrentar esses ossos aqui. For my Camelot. É isso mesmo? Cara, tamo fudido, velho. Tá, vamos lá. Waiting your command. Vamos lá, Sir Gawain. Ah não, ele dá hit kill, Gawain. Yeah. Ah, olha só, ela só. Esses bichinhos só. Só fazem volume só, não dão dano. I can take them all. I am ready. Time to feed the ravens. Boa, matou a ilusão. Stay alive, just a little longer. Ah, ferida infeccionada. Caramba, menos 25% de dano. O Mordred definitivamente vai ter que. Vai ter que ficar. Em recuperação, mano. Porque ele não vai. I can take them all. Ele não vai aguentar, não. Outra viagem. Waiting your command. Mas se for uma viagem pro inferno, aí ele aguenta. Bom, morreu. Matamos tudo aqui. Taunta. Pronto. Não virou tudo na gente, não tem problema. Dá um debuff na Dama do Verão. Awaiting your command. Vamos lá. Your Highness. Ufa. Será que a gente mata ela? I am ready. Ai, que malditinha. You must be really desperate. Acho que ela morre, hein? Morre. Nossa, conseguimos, galera. Agora falta só um inimigo. Kneel before your king. Toma, raio, toma. Aê, mano. Well, I'm still standing. Caralho, conseguimos. Vamos pegar o baú. Let me guess what's inside. Tem nada aqui pra esse caminho, não? Não. Caramba, galera. Que luta foda. Acabamos com todo mundo, mano. Naquela estratégia de correr e bater. Tática de guerrilha, galera. Hit and run, hit and run. Se vocês estiverem em menor número e não puderem lutar com todos ao mesmo tempo, batam e corram, batam e corram, batam e corram. É assim que se vence. Knights of the Round Table, that was a hell of an adventure. We broke the law of the Shi. Unfortunately, I must leave you now. But you are free to use this gate anytime. Achei que você iria conosco até o bosque profundo. I'm seriously tempted. Not yet, though. I have my own path to follow. I must pass through this gate alone, and I need to do it now. This all has a meaning in Deepwood. You will understand that soon enough. Beleza, boa caçada então, Sir Gawain. My prey is there for the taking. What else could I wish for? Nos vemos do outro lado.
Cacete, hein? Cara, que missão foda. O portão tá aberto, galera. A Dama do Lago nos deu a missão de abrir o portão e o portão está aberto. Que missão foda, galera. Vamos concluir aqui. Essa foi uma das melhores missões da história. Dificuldade, história. Não que a história tenha sido foda, né? Mas tem muita coisa boa nessa missão. Eu gostei da dificuldade. Ela tá escalonada do jeito certo, né? No começo do jogo a gente apanhou tanto. E a gente foi ficando forte a ponto de não apanhar mais. Mas essa missão... essa missão fez a gente apanhar. Beleza, o Modred com certeza vai ter que ir pra enfermaria, mano. Não tem o que fazer. A caçada selvagem começa. Caralho! Um mensageiro gravemente ferido e delirante entrou em Camelot. De acordo com sua história confusa, a caça selvagem emergiu no bosque profundo. E logo a Avalon inteira temerá a fúria do Shi. Isso é perturbador. A caça selvagem é um abate sanguinário dos mortais. E já varreu Avalon várias vezes. Camelot estará pronto para responder a essa ameaça. Vamos lá, mano. Aumenta a lealdade de todo mundo. Vambora. Vamos mandar os cavaleiros pra poder defender Camelot. O herói recebe menos dano de feitiço. Beleza, a gente ganhou uma poção. Sir Kay tá recuperado. Lady Guinevere tá recuperada. Boa, uma maga. Sir Leo de Grance upou de nível com treino. Sir Geraint upou de nível com treino também. Galera, é o seguinte. O que apareceu pra fazer? Treinamento rígido. Seminus. Um comerciante misterioso e suspeitosamente endinheirado apareceu em Camelot com uma oferta inusitada. Ele pediu um cavaleiro especialmente versado na espada para treinar seus mercenários. Em circunstâncias comuns, eu nem sequer consideraria uma oferta tão audaciosa. No entanto, na minha situação atual não tem nada de comum. Por um lado, as caravanas... blá, blá, blá. Tá, beleza. Vamos escolher alguém pra treinar. Pra treinar os... o quê? Tá, tem que selecionar o herói. Agora que eu vi aqui. O Sir Kay é o melhor, não é? Vai lá, vai treinar os carinhas, Sir Kay. Bom, galera, vou encerrar por aqui, mano. A gente tem um evento aqui. A gente tem só um evento. Bom, vamos encerrar por aqui, galera. Esse foi o King Arthur Knight's Tale. A gente invadiu a floresta, deu porrada em todo mundo. Matou fada, matou padre. E é isso, mano. Salvou o caçador e até o próximo vídeo. Tchau.